Olá pessoal, e aí, beleza? Uma dica aqui super importante, viu? Linha Volkswagen aí com sistema de ABS, né? Esse carro foi feita a substituição dos amortecedores, né? Somente isso mesmo, foi feito. E em seguida esse carro começou a apresentar trepidação ao frear, né? Em freadas mais bruscas, né? E essa trepidação só acontecia quando o carro estava praticamente parado. Ia andando, pisava-se no freio, ele brecava e quando estava quase parando dava uma trepidada no pedal e fazia um barulho de bolha, né? Vi alguns vídeos aí no YouTube, o pessoal falando que isso aí é tipo um sistema para não travar as rodas. Por que me falaram aí, que eu vi também no YouTube, que seria tipo um retorno do fluido de freio para as rodas não travarem. Olha, nesse caso aqui, desse carro, essa informação aí que eu vi no YouTube não bateu. Na verdade, o problema aqui foi a junta hemocinética do lado direito, né, que ficou um pouquinho folgada. Então ela causava uma pequena oscilação, uma pequena vibração na roda no momento da frenagem, em que o carro estava já quase parando, uma frenagem brusca, né? Foi desmontado novamente os dois lados para conferir e constatou-se que tinha essa pequena folga lá, folga mais ou menos de meia volta uma volta da porca que pega na ponta da junta hemocinética. Foi feito o aperto e resolveu o problema. Creio que em outras situações, folga em terminal, folga em pivô, que faça a roda também ter essa vibração para frente e para trás, cause esse defeito, certo? Eu estranhei, vi os vídeos aí, estranhei porque eu trabalho muito com carro Volkswagen aqui, Polo, Golf, né, CrossFox. E o sistema de ABS é semelhante. E eu nunca vi isso acontecer. Então não é normal. Não é normal você pisar bruscamente no freio e quando o carro estiver quase parando, ele dá aquela trepidada. Não é, né? Aí por isso eu fui atrás de investigar, desmontar, verificar passo a passo e constatei esse problema. Apertada a porca da junta hemocinética, problema resolvido. O carro não trepida mais nas frenagens bruscas com o carro quase parando, beleza? Valeu pessoal, aí essa dica aí é uma dica importante, né? Fiquem atentos aí, proprietários e reparadores. Que nesse caso aqui eu entrei em contato com alguns colegas meus mecânicos e ninguém nunca tinha visto esse problema, beleza? Valeu aí!